Pessoal, vamos falar sobre a briga do STF contra os militares e vice-versa, essa confusão que está rolando aí. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Gestapo do Capistão, Lúcio Zatombi e Xandão Lex Luthor do STF e várias outras pessoas também sugeriram essas notícias. Mas eu agradeço a todo mundo que sugeriu. Obrigado também a você que está assistindo aqui o nosso vídeo. Se você gostar do nosso conteúdo, por favor, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. né? Pois bem, antes de mais nada, vamos explicar o que está que acontecendo nessa história desde o início. Vocês lembram o, o Pazuello, já na condição de ex-ministro, portanto já novamente general do exército, participou de uma motociata aqui no Rio de Janeiro e chegou a subir no palanque e trocar algumas palavras com o pessoal que estava lá. Isso foi no dia 23 de maio, se não me engano, algum tempo atrás. A imprensa ficou muito chateada com isso, porque a CPI estava batendo no cara direto e esse evento mostrou que o Pazuello tinha, na verdade, muito potencial político. Ele estava bem visto pela população, é, cacifou ele até a se, é, entrar na política, a partir para uma candidatura aí nas próximas eleições de 22. Então, a imprensa ficou muito chateada, pediu punição dele, coisa e tal. De fato, o exército abriu uma, um procedimento administrativo interno, Porém, essa, essa investigação interna concluiu que não houve é, quebra, feri, não feriu o estatuto militar lá, não, não feriu os códigos militares e não deu nenhuma punição para o Pazuelo, encerrou a coisa. Né? Novamente o pessoal da esquerda ficou muito chateado porque esperava, não sei o que ela Repara, o pessoal da esquerda está muito preocupado com o exército justamente porque sabe que grande parte do cacife político de Bolsonaro vem em última análise. Do fato dele de ter uma boa aceitação no exército, nas polícias, nas forças armadas em geral. Então, ou seja, esse tipo de coisa, eles sabem que isso é um problema, isso é uma das, das fontes de força do Bolsonaro. Então, evidentemente, eles ficam atacando seguidamente. né? E daí, alguém na imprensa levantou um espantalho novo: que, ah, que o general lá, que é o, o comandante do exército, teria é, colocado sigilo nisso daí. É, Sigilo por uh, 100 anos nos dados que são da, da, do julgamento lá, da, da ação, do, do processo administrativo que correu do Pazuelo, que acabou inocentando ele. E daí a imprensa repercutiu como se fosse um grande absurdo isso. Nossa, fez, escondeu essa informação. Sendo que, na verdade, eles deram a, o, o veredito final da coisa, né, que foi que ele não acolheram as informações que ele, que ele falou, que na verdade aquilo ali não era um ato político. Que não estamos em época de eleição, que foi simplesmente uma motossiata. Enfim, é, acolheram a, a visão dele não teve punição. Ponto final. Então, estava público, todo mundo sabe o motivo que foi, eles entenderam que realmente não foi um ato político, e ponto final. É, só que a imprensa quis fazer um. de novo, né? Para cutucar os militares, para ficar cutucando os militares. Ah, não, estão querendo esconder não sei o que lá, e determinados partidos políticos entraram no STF. Deve ser os de sempre, eu nem vi o nome dos partidos que entraram no STF. Mas deve ser o de sempre, Rede, PSOL, PT, enfim, entrar no STF pedindo é, explicações sobre isso, ou seja, querendo ver esse processo que teria acontecido contra o Pazuello, é, não tem motivo nenhum para é, isso. Mas enfim, né, A ideia, você sabe, a ideia é da esquerda, cutucar os militares porque eles querem dividir as forças armadas. Eles sabem que enquanto a maioria tiver do lado do Bolsonaro, eles têm um problema, né? Eles não conseguem ir muito longe. É, é, fora ali das quatro linhas da Constituição. Né? Então, bom, pois bem, abriu-se esse processo, imediatamente Carmen Lúcia é, pediu a explicação do, do comandante das Forças Armadas, deu o prazo de cinco dias para ele explicar por que teria colocado o, o sigilo de 100 anos nesse processo do Pazuelo. Veja, aqui tem um problema que é, é, muita gente cai nesse, nesse, nesse engano. De achar que esse negócio de pedir informação, cinco dias para informação, não sei o que lá. A imprensa tradicional socialista, ela coloca isso como se a, se a Carmen Lúcia estivesse passando um pito já no comandante das Forças Armadas, dizendo que não, olha só, você tem cinco dias para se explicar e não sei o que lá. Quando não é isso, isso daí é mera formalidade. Gente, eu já expliquei para vocês devido ao processo legal, você tem que ouvir as duas partes. Chegou um pessoal lá querendo processar, querendo fazer não sei o que lá, não sei o que lá. Primeira coisa que tem que fazer é o que? Olha só, eles estão querendo te processar. O que, que você tem a dizer com isso? Então, na verdade, esse negócio de, do, do juiz pedir para outra parte se manifestar em cinco dias e coisa e tal, isso é tudo normal. Não, não é que ela esteja passando um pito no ministro, não é que ela está já tomando uma, uma posição, não é nada disso. Ela simplesmente pediu a outra parte para dar a versão dela, para ela poder tomar a decisão. É, é perfeitamente real, normal. Vocês estão caindo nessa armadilha de achar que isso é uma, uma um pito que ela está dando. Não, é, o STF deu cinco dias para Bolsonaro explicar porque estava sem máscara. Meu amigo, não é, eles não estão dando um pito em Bolsonaro. Isso é a imprensa que quer fazer desse jeito porque ela quer jogar o ponto de vista dela, o ponto de vista de que Bolsonaro está errado. Então ela coloca essa coisa como se tivesse o STF dando um pito no Bolsonaro. Você tem que entender isso da forma correta. Não é um pito, não é um problema. É uma mera formalidade. Olha só, entraram na justiça... A justiça foi lá e perguntou: e aí, você é outra parte, estão querendo, estão querendo brigar com você. O que, que você tem a dizer sobre isso? Aí só depois é que o juiz vai ver se realmente tem algum mérito aquele negócio, se realmente procede alguma coisa. Então não tem. É, é, o pessoal fica colocando essa coisa como se fosse uma. vendendo como se fosse uma agressão, porque vocês estão caindo no papo da imprensa. É uma besteira isso, não é. Devido processo legal é muito simples. Tem lá, eu fiz um vídeo bastante, interessante, bastante completo sobre por que o devido processo legal é importante. Lá no meu outro canal, no Ancapso Classic, é o vídeo Quais os Limites da Justiça Privada. E eu explico que, mesmo numa sociedade libertária, mesmo no Ancapistão, muito provavelmente os tribunais vão acabar seguindo o devido processo legal, porque faz todo o sentido do mundo. É um processo, é uma série de controles para evitar erros no julgamento. né? Então não entendo esse negócio, ah, não pediu para responder em cinco dias como se fosse uma reprimenda, como se, fosse já, como se ela já estivesse se posicionando de algum lado da coisa. Ela não está, ela está pedindo para outra parte se manifestar, justamente porque é, precisa ouvir as duas partes para ver se aquilo ali tem algum cabimento ou não. Né? Da mesma forma, é errado dizer isso daqui, né? Estavam falando que primeiro que o Exército não respondeu, ah não, o Exército ignorou Carmen Lúcia, não respondeu Carmen Lúcia em cinco dias, não sei o que é lá, na verdade é porque o pessoal não soube contar o prazo. É, que, é na verdade cinco dias exclui o primeiro dia enfim o exército respondeu sim no final do prazo e respondeu aqui também estão colocando como se ele tivesse não dá uma resposta contundente estão querendo vender uma briga entre STF e, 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 e o exército aqui que não existe mas existe em outro ponto eu vou explicar no outro ponto onde existe essa briga aqui não tem isso esse, esse procedimento da Carmen Lúcia de pedir explicação isso é normal é devido ao processo legal não tem nada demais aqui e eles responderam também, é, isso é assunto interno, a decisão é assunto interno e que apenas cumpriu o determinado pela Lei de Acesso à Informação. Não foi o administrador militar que impôs a restrição de 100 anos, e sim a legislação. Ou seja, é isso aí, explicou o lado dele da história. Olha só, estava na lei isso, e de fato, a Lei de Acesso à Informação, que é a lei que determina os graus de confidencialidade de documentos aqui no Brasil, ela determina que para dados privados, dados que é, possam Ferir a honra e a imagem de determinadas pessoas, esses dados devem ser sigilosos por um determinado período, tem lá determinado tudo direitinho, não é, uma, não, é, não é que o cara repara como é que foi um factoide desde o início, né? até a imprensa ao achar um absurdo eles esconderem esse troço. Não, o cara estava seguindo a lei e faz todo sentido. Então, assim, não teve, eu não, pelo menos eu não vi nisso daqui nenhum atrito, esse de resposta contundente, não sei o que é lá, desmoralização da ministra no confronto com o exército e coisa e tal. Olha só, eu não vi isso nesta, nesta interação. Agora, eu tenho falado para vocês que existe sim um plano de fundo disso daí, de briga do Exército com o STF, que está rolando já há algum tempo. Eu já apontei para vocês isso há algum tempo, essa história de que tem essa briga. É, é, lembra do, da, da declaração do Vilas Boas? O Vilas Boas lançou o livro, aí o Fachin ficou, tomou as dores aí falou que podia prender o Vilas Boas, aí teve aquela, aquele discurso do Daniel Silveira, que ele acabou preso. Ali, sim, tem uma briga do STF com o Exército e o assunto é Lula. E esse é o ponto central dessa história. Então, veja, esquece esse papo aqui, isso aqui não quer dizer nada. Você negócio de pedir, ah, pede explicações em cinco dias a Bolsonaro ou ao Exército, ou... o que for, que, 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 gente, isso não é reprimenda, isso não, não, tá falando, isso não é... Não está dizendo que é ruim, eles estão só pedindo o outro lado da coisa, pedindo para o outro lado é, é, explicar o, a, o ponto de vista dele antes de começar uma coisa. Até porque, como foi bem explicado nesse caso aqui, provavelmente Carmen Lúcia não vai fazer nada, nem vai acatar o pedido do pessoal e vai deixar para lá. Enfim, aqui não tem nada. Mas, como eu já falei com vocês, está rolando sim um negócio já de algum tempo, justamente dessa, dessa confusão toda que teve, essa briga lá na. Lá atrás, né, vocês lembram quando teve a prisão do Daniel Silveira? Eu falei em alguns vídeos aqui que estava claro para mim que há uma pressão do exército que não quer Lula de forma alguma é, concorrendo na, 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 na política brasileira é, por uma série de motivos, principalmente, evidentemente, porque isso significaria é, é, basicamente um, uma chancela à corrupção. Lula ganhando a presidência do Brasil ficaria basicamente dito que, olha só, pode roubar no Brasil que não tem problema. E o pessoal não gosta disso, não quer essa ideia. Né? Então isso já vinha já de lá de trás. E é, eu mencionei para vocês que na época parecia que havia um acordo para haver uma troca de uma coisa por outra, do da prisão do Daniel Silveira, em troca de manter o Lula inelegível e coisa e tal. Bom, aparentemente, vocês sabem, não houve essa troca, porque de fato o Lula está hoje. É, a, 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 os processos dele foram anulados duas vezes, foram anulados pelo Faquin depois foram anulados pelo Gilmar Mendes, foram duplamente anulados. Impressionante a coisa. De qualquer forma, isso não mudou o fato de que o exército não está comprando muito bem essa coisa, não. E dá para ver que está é, fazendo alguma pressão nessa história aí, né? Eu sinceramente torço muito para essa coisa nunca descambar para uma ferida aberta porque realmente é, seria a ruptura institucional é algo ruim você sabe eu sou libertário eu sou anarcocapitalista eu acho que o governo tem que acabar eu acho que o governo vai acabar mas ainda assim eu sou contra rupturas institucionais eu não acho que deva ter golpe ou que de, revolução isso é uma besteira hein? nunca na história do mundo isso resolveu alguma coisa o que vai resolver a economia. O que vai acontecer é isso, eu já falei em outros vídeos também, à medida que a economia fosse, fosse migrando cada vez mais é, para moedas virtuais, para moedas é, criptográficas, para o ambiente virtual, cada vez mais a gente fazendo negócios fora é, do, do nosso próprio país, no final das contas você torna a entidade, país, uma coisa quase obsoleta. E nesse sentido que ele que vai acabar, vai acabar naturalmente, a gente não precisa forçar a barra, não precisa tirar ninguém do poder. Ruptura nunca é bom. Então eu torço que não tenha aqui. Mas o fato de não ter ruptura não quer dizer que não haja pressões. E pressão sempre há, meu amigo. Esse pessoal todo lá em Brasília, eles conversam entre eles. Todo mundo conversa, todo mundo bate papo, todo mundo, é, muita gente pressiona, briga, enfim. Tem isso funciona mesmo lá em Brasília. E aí o que, que acontece nesse caso aqui, né? O presidente Fux parece que ainda vê caminho para impedir a candidatura de Lula em 2022. Então, ou seja, existe uma chance ainda do, de tirarem o Lula da disputa. Eu não sei como eles fariam isso, porque a minha visão na época, eu até falei, eu achei que eles podiam fazer, ah não, vão declarar a, a, a suspeição de Moro em um processo, mas não em outro, de forma que no final atenderia a parte do, do Lula, mas no final ainda, ainda ficaria inelegível. Mas agora com essa dupla é, dupla é, anulação, né, tanto a anulação devido à competência da 13ª vara, Quanto a anulação devido à suspensão do Moro, no final das contas eu não vejo mais como que eles possam fazer isso. O que eles estão dizendo aqui, então, portanto, é que o Luiz Fux afirmou a interlocutores. Então, repara que não é uma fonte muito confiável isso aqui, né? Ou seja, alguém falou com ele. Mas de qualquer forma, isso não é uma coisa totalmente impossível de ter acontecido. Como eu falei, existe sim um pano de fundos de briga entre militares e o STF na questão do Lula. Isso vai resultar em alguma coisa? Não sei. Mas é que certamente existe essa briga. Aqui existe. Neste ponto, existe sim uma disputa entre STF e, uh, e os militares. Eu não acredito que vai ter ruptura, não acredito que vai ter nada crítico, mas pressão certamente vai. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos. E vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https://ancap.su, clicar lá em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.